goleiro João Paulo saiu e vai articular a jogada. Lançamento foi feito, Ed Carlos de cabeça, olha a bola, vai entrando! E o Ronaldo estava por ali, o Ninho, não sei se chegou a tocar na bola, também se envolveu na jogada. O Wesley Dias acabou atrapalhando, porque o Ed Carlos tentava salvar, o Ronaldo já tinha ficado para trás, o Jefferson também tentou, e foi o Jefferson que acabou furando, não pegou na bola, e a bola entrou direto. Do Bahia de Feira, o Jacobina querendo o empate, a bola para a área, tá na rede, gol! Aí o Thiago vai caindo pelo meio, desaba, é falta, já tem pressa ali o Jacobina, já fez a cobrança, e o chute bate no travessão, de novo o chute de longa distância. Olha o lançamento para a área. Xandão afasta mais uma. Beast Coast. Condição legal, tá valendo tudo. Jean de... Então, Welbert. O Paraíba é o 4 do outro lado. Ninho. Lançamento é longo na direção. Ali o Mikael. Muita briga. Ninho. Afasta da grande área. Aí o Jacobina vai ter mais uma chance. Gol de Peixoto. Tudo igual lá em Vitória da Conquista, 2-2. Vitória da Conquista chegou a abrir 2-0. Cruzamento do Ninho para a área, o desvio. E ficou caído. Ninho. Lançamento é bom, a bola passa.